hora dos gols de mais uma rodada da Série B1 do Campeonato Carioca, antepenúltima rodada da Taça Corcovado. TV Fute Rio em cima do lance, fique ligado. Começando no sábado, no Joaquim de Almeida Flores, Duque de Caxias e Barra da Tijuca. O Duque abre o placar já no segundo tempo, jogada em que o artilheiro Natan bate para fazer 1-0 o tricolor. O time de Xerém aproveitou e conseguiu marcar o segundo, também através de Natan, finalizando com oportunismo e estilo, 2-0. Agora Natan de novo, mas dessa vez fazendo a jogada e deixando tudo prontinho para Bruno Campos bater no canto direito e definir o placar final, Duque de Caxias 3, Barra da Tijuca 0. Em Moça Bonita, também pela manhã, Audax e América. O primeiro gol do Audax é com o Denilson, que recebe bola na intermediária, vem carregando e chuta bonito para fazer 1-0 a favor do Laranja Meritiense. Logo depois, o Audax amplia, cruzamento na esquerda na grande área e Rodrigo Yuri desvia para fazer 2-0. No segundo tempo, o Mecão reage, levantamento na grande área em que o William Crispim, atento, desvia, antecipando seu goleiro, 2-1. Mas a vitória seria mesmo do Audax. Escanteio batido por Jean e Elton antecipou-se a zaga para decretar o placar final. Audax 3, América apenas 1. Já à tarde, no estádio de Los Nários, Tigres e Arte Sul. O tricolor da Dutra vai sair na frente depois deste pênalti. Cobrança de Lucas Bitoca. O goleiro chegou a tocar na bola, mas ele entrou. 1-0, Arte Sul. O Tigres, no entanto, reage. Lançamento na grande área e Cibito cabeceia para fazer 1-1. E também foi de Cibito o gol da virada, depois deste rebote que o camisa 9 não perdoou já na pequena área. Final, Tigres de virada 2, Arte Sul apenas 1. No Ferreirão, Carapebus e Barcelona. O Carapebus precisava vencer para evitar o rebaixamento à Série B2 e conseguiu sair na frente com a cabeçada de Wilson, 1-0. O Bacinha empatou já no final do primeiro tempo, disparo de cobrança de falta de longe e no rebote Israel chegou para completar, 1-1. E já no finalzinho do jogo, pênalti para o Carapebus, nos acréscimos. O time da casa já tinha perdido um antes, mas não voltou a falhar no segundo. Wilson, goleiro de um lado, bola do outro e Carapebus salvo por enquanto. 2-1 em cima do Bacinha, placar final. No Eduardo Guinle, Friburguense e Gonçalense. Debaixo de chuva na serra, o Frizão saiu na frente, através de Dieguinho batendo na entrada da área, 1-0. Depois foi Dedé quem mostrou o oportunismo de sempre e também a estrela de quem vem marcando nos últimos jogos, 2-0 Friburguense. O Frizão vai marcar de novo, outra vez com o Dieguinho já na segunda etapa. Ele dribla o goleiro antes de chutar para o gol, 3-0. Mais um do Frizão, o levantamento da esquerda e Juninho cabeceia na segunda trave, 4-0 Frizão, não perde a conta, hein? E ainda houve tempo para o quinto gol da equipe da casa, marcado mais uma vez por Dedé, decretando a goleada. Friburguense 5, Gonçalense 0, e ficou nisso. Em Moça Bonita, bom sucesso em Americano. No segundo jogo do dia em Bangu, o Canão sai na frente. Gustavo bate falta de longe e o goleiro Marcelo Carné. Ai, Carné. 1-0. Na segunda etapa, lançamento na grande área e Admilton antecipa essa defesa adversária para finalizar e garantir a vitória alvinegra. Americano 2, bom sucesso 0. Na Rua Bariri, Olaria e Serra Macaense. Primeiro gol é do Serra. Cobrança de falta pela direita, Gabriel Correia bate bola fechada. Ela passa na frente de todo mundo e entra, 1-0. O Olaria não se rende, consegue chegar ao empate. Boa jogada de Vitinho, que entra pela meia esquerda tabelando e chuta entre o goleiro e a trave para fazer 1-1.
O Serra Macaense, no entanto, também não se fez de rogado e arrumou esse pênalti, mas... será que foi mesmo, hein? Na cobrança, Vandinho bateu bem e fez 2-1. E já no finalzinho do jogo, gol de contra-ataque. O Olaria foi tudo pra cima, deixou espaços e o Serra Macaense garantiu a vitória através do meia Vico. Final, Serra Macaense 3, Olaria apenas 1. E domingo no Alzirão, Itaboraí, Santa Cruz. O Santinha, também desesperado para escapar do rebaixamento, precisava ganhar e conseguiu com um gol solitário. Um grande bate-rebate na grande área e Iago pegou a sobra para garantir o triunfo da equipe da Zona Oeste. Pode ter sido feio o gol, mas ainda mais feio é não fazer nenhum. Santa Cruz 1, Itaboraí 0. E estamos conversados. Dois jogos da rodada terminaram empatados em 0-0. Sábado no Alzirão, São Gonçalo e Sampaio Corrêa. E domingo no Atílio Marotti, Serrano e Angra dos Reis.